Nossa primeira parada vai ser no estado do Mato Grosso, para acompanhar como é que estão as atividades de campo lá na região, lá no estado. E quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é o Lucas Beber, presidente da ProSoja MT, já está aqui conosco por vídeo. Lucas, seja muito bem-vindo, é sempre um prazer tê-lo aqui no Notícias Agrícolas. Lucas, eu acho que você está mutado, a gente não consegue te ouvir. A gente vai tentar restabelecer essa conexão com o Lucas Weber. Acho que agora a gente já tem você, Lucas, tudo bem? É um prazer poder conversar, falar um pouquinho de como foi a safra, né? Já estamos entrando aí na reta final da colheita aqui em Mato Grosso. E Lucas, uma colheita bastante complicada para o produtor mato-grossense, né? Muitos desafios para entrar em campo e realizar essa colheita da soja, né? Com certeza, né, Guilherme? Nós temos aí sempre que pensar que Mato Grosso, quando a gente fala de soja, automaticamente está falando de milho. Então, nós tivemos esse ano já um atraso na semeadura da soja, né? E o que fez com que também comprometesse já a semeadura do milho. E agora na colheita, excesso de chuva, foi um ano bem complicado, com poucas pausas aí de sol, então isso compromete os trabalhos de colheita, compromete a qualidade e o peso do grão de soja. Por isso que nós sempre falamos que as projeções de safra, elas às vezes devem ser mais conservadoras, porque apesar da lavoura estar definida, a chuva tira muita produtividade e não foi incomum mais que um, dois, três intervalos aí de ficar quase uma semana sem chuva, e a gente sabe na prática que uma semana de chuva aí você perde 15% de peso no grão da soja. Então, compromete qualidade, compromete peso e compromete a semeadura do milho também, Guilherme. Agora, com essa colheita já na reta final, Lucas, já praticamente encerrada aí no estado, como é que foram esses resultados? Essa chuva impactou realmente nas produtividades registradas pelos produtores? Guilherme, é isso que nós estamos aguardando o fechamento de fato, né? A gente sabe que sempre há muita especulação sobre os volumes de colheita, né? Nós vemos aí a safra nacional dando uma discrepância aí de mais de 6 milhões de toneladas entre a Conab e a Biov, e muitos importadores lá fora pegam esses dados da Biov, isso é péssimo para nós, porque distorce, e normalmente nos últimos anos, já no fechamento da safra, a Biov tem anunciado números no mínimo 5 milhões de tonelada maior, e depois, com o passar do ano que vai sendo escoada essa colheita, acaba diminuindo esse valor, enquanto isso prejudica os preços do grão lá fora. E, novamente, esse ano nós temos a projeção, o IMEA sempre tem buscado ser assertivo, está falando em 49 milhões de toneladas, uma safra recorde, mas é aquilo que eu falo. Foi um ano diferente, então lá na prática é feita a contagem de 1.000 grãos, quando é feita as amostragens. O IMEA fez acredito que o melhor trabalho de amostragem aqui no estado, mas mesmo assim tem esse comprometimento de perda de peso, Guilherme. E temos que lembrar também, né, quando a gente fala da semeadura do milho, atraso na colheita, esse ano, quando normalmente nós estaríamos aí com 42% da safra colhida lá na primeira metade, esse ano nós estávamos com 18% colhido. Então, isso dá também uma discrepância de número. Os primeiros 45% do que foi colhido aqui no Mato Grosso foi com uma média de atraso aí superior a 15 dias. Então, isso também impacta, né? Pode impactar lá na frente no milho. Na verdade, o produtor mato-grossense está torcendo para o clima esticar as chuvas esse ano, sair um pouco da normalidade para que possamos ter uma boa safra de milho. Olhando justamente para essa questão do milho, Lucas, esse plantio ficou fora da janela aí no estado. Quantos dessas lavouras vão ficar nesse período mais arriscado para o cultivo? Então, há uma divergência no tamanho do plantio, variando entre
6,8 milhões de hectares a 7 milhões. Lembrando que no ano retrasado nós tivemos 7,4 milhões. Então, ano passado decresceu já pelo risco. Esse ano, novamente, nós temos a entrada da cultura do gergelim no estado também, que tem sido uma alternativa aos produtores, principalmente quem semeia mais tarde, que é uma cultura que aguenta mais a seca e que tem tido valores atrativos também para o cultivo. E Lucas, pensando em mais impactos dessas chuvas, quando a gente olha para a logística, isso também foi bastante comprometido aí no estado, né? Comprometido, né? Esse excesso de chuva acaba colaborando com o deterioramento das estradas. Nós temos um grande problema aqui no estado que é a armazenagem. Esse ano, com essa safra, a nossa capacidade de armazenamento vai ficar inferior a 48%. Isso faz com que grande parte tenha que ser escoado para os portos já na colheita, então há muito trânsito em asfaltos, estradas, e isso acaba comprometendo a qualidade, que é algo que nós sempre cobramos do governo federal no Plano Safra, o aumento da disponibilidade de recursos e também juros mais atrativos para a construção de armazém. De certa forma, beneficia o produtor, beneficia a infraestrutura e, acima de tudo, a sociedade, porque você acaba tendo um estoque mais regulado dentro do país, ou seja, você evita picos mais altos de comercialização, de preços muito altos e preços muito baixos. Quanto mais a capacidade de armazenagem, você tem mais estabilidade nos preços das commodities. E nesse cenário todo que a gente destacou, Lucas, como é que estão as oportunidades para o produtor mato-grossense avançar na comercialização? Na verdade, é um período conturbado. Nós temos justamente o mercado sabe que nós temos esse déficit de armazenagem. Com excesso de chuva também, o produtor tenta tirar o grão mais rápido, com medo de perder qualidade armazenado. Então, o mercado sabe disso e ele se aproveita, né, disso. E nós sempre sabemos, né, Guilherme, até os meses 4, 5, que é onde tem a maior parte dos vencimentos dos produtores, o mercado também assimila isso e muitas vezes aproveita dessa oportunidade para puxar os preços para baixo. Então, a gente fala para o produtor ter o pé no chão, cada um sabe das suas contas, aonde que o sapato aperta, para ir vendendo, fazendo média, vendendo aos poucos, sempre que há uma melhora, mas a expectativa é que lá na frente melhora. O que preocupa é essa distorção de números que muitas vezes há, que na oportunidade do produtor brasileiro ganhar um valor maior, acaba comprometendo e logo nós viramos para a safra americana. Aí esquece-se a safra da América do Sul e começa a falar da América do Norte. E Lucas, um último ponto que eu queria abordar com você também são as questões sobre a moratória da soja, né? A gente conversou há alguns dias com a deputada do Mato Grosso, a Janaína Rivas, sobre aquela reunião que aconteceu em Brasília com o ministro Flávio Dino. Como é que estão essas conversas? Qual é a expectativa de vocês com relação a essas discussões? Lembrando que a conversa é aberta no Salão Branco, né, do STF. Então, nós levamos toda a preocupação. A ProSoja Mato Grosso está como amicus curiae nessa ação. E, é claro, quem entrou foi o governo do estado, que sancionou a lei, e a Assembleia Legislativa entraram na defesa da constitucionalidade. Nós sabemos que, em termos jurídicos, há constitucionalidade. A moratória tem ultrapassado a nossa legislação, ela regula a oferta de soja e também interfere na livre iniciativa, a escolha dos produtores e ainda causa impacto social, principalmente nos municípios do norte do estado, após a ligação com o porto de Miritituba por rodovia, nós tivemos uma viabilidade econômica para a produção de soja no norte do estado. Então, áreas de pecuária que foram desmatadas após 2008, hoje têm vocação para a soja. E a moratória acaba inibindo. Então, prejudica para esses produtores e prejudica o desenvolvimento social daqueles municípios, porque eles deixam de produzir, exportar e arrecadar, trazendo melhora nos serviços públicos também daqueles lugares, né, Guilherme? Então, hoje está no STF, está suspensa a lei
que, teoricamente, colocaria por terra a moratória no STF através de uma liminar, mas isso vai para plenário. E nós estamos trabalhando na defesa para que a lei seja reconhecida, seja constitucional, até porque os partidos que entraram na defesa entraram alegando a sustentabilidade, por evitar o desmatamento. Mas nós temos que lembrar que nós temos lei no nosso país, o Código Florestal mais rigoroso do mundo, e ele sim é que deve ser aplicado e os nossos produtores respeitam. Isso está acima da nossa lei, então estão desrespeitando a nossa Constituição, o nosso Código Florestal, e a lei em si trata de incentivos fiscais, que é uma prerrogativa do Estado. Inclusive, o Tribunal de Contas de Mato Grosso está auditando esses incentivos fiscais e ele já fala também que enxerga uma promoção de desigualdades sociais e também essa desigualdade dos municípios. Então, nós estamos muito confiantes. O que preocupa, é claro, essa semana, para tratar do assunto, nós tivemos aí o ministro Carlos Fávaro, o ministro da Agricultura, com o Blairo Maggi conversando com o ministro. Querendo ou não, o Blairo Maggi tem uma influência política e ele é aí uma das empresas signatárias da moratória, membro da ABIOV, e ele se beneficia também com a moratória da soja, que nós sabemos que, no fundo, as empresas usam da moratória da soja para captar recurso lá fora a juro barato, emprestar aqui no Brasil a juro alto. E às vezes algumas pessoas questionam, mas as empresas não têm a escolha. O problema é que essas empresas, membros da BIOV, signatárias da moratória, elas compõem 94% do mercado comprador. Isso, de certa forma, é visto como um cartel para compra, ou seja, deixa esses produtores sem opção para quem vender. Lucas, muito obrigado pela sua participação, por ajudar a gente a entender melhor todos esses cenários. Se você quiser deixar mais algum recado, destacar mais algum ponto, pode ficar à vontade. Eu acredito que, Guilherme, a preocupação principal que nós temos agora, primeiro é zerar as tarifas de importação para baixar preço de alimento. Isso é prejudicial porque nós damos, por exemplo, a oportunidade de entrada de milho norte-americano, que é subsidiado. Lá sim, aqueles produtores têm juros mais atrativos para o seu financiamento, tem seguro agrícola, tem um governo que olha para a agricultura entrar e competir com o nosso milho aqui, que nós pagamos juros de custeio praticamente maior que a taxa Selic. O nosso último plano safra, que a cada ano, se você colocar a inflação na conta, vem diminuindo o plano safra. Então, isso é altamente preocupante. Eu acho que o governo deveria tomar medidas para baratear os alimentos, acima de tudo, desonerando os alimentos da cesta básica, construindo infraestrutura para baratear o frete. Nós aqui no Mato Grosso, que é o maior estado produtor de soja e milho do mundo, pagamos o preço mais caro do mundo de frete ferroviário, porque não há concorrência aqui no estado. A Ferrogrão está aí parada. Então, é para isso que o governo tem que olhar, e preocupa mais ainda quando o governo fala em taxação nas exportações. Nós já vimos esse exemplo acontecer com a carne na Argentina, ela que exportava praticamente 800 mil toneladas de carne por ano, passou a exportar menos de 200 mil em poucos anos. E logo que o rebanho se ajustou, novamente ficou cara a carne dentro do país e a inflação veio, enquanto isso gerou desemprego. Então, isso já mostra que não prejudica só o produtor, mas prejudica o país e toda a sociedade, e nós perdemos mercado lá fora, mercado internacional, acaba prejudicando os nossos produtores e a nossa economia também, Guilherme. Lucas, mais uma vez, muito obrigado. A gente deixa aqui o convite para você voltar mais vezes, a gente seguir acompanhando o andamento das atividades aí no Mato Grosso. Um abraço e até a próxima. Obrigado, Guilherme. Um abraço a todos. Um prazer conversar com vocês.
Esse é o Lucas Beber, presidente da ProSoja MT, conversou com a gente para mostrar todo esse cenário das atividades agrícolas lá no Mato Grosso. O Lucas destacando o cenário de chuva que dificultou bastante a colheita da soja, também impactou no atraso do plantio do milho e tem reflexos grandes na logística para escoar essa produção, fazer entrega, secagem desses grãos, também a possibilidade de grãos avariados, tirando produtividade, tirando rendimento do produtor no momento da comercialização, um cenário complicado para essa finalização de safra de soja lá no Mato Grosso. Inclusive, esse atraso no plantio do milho pode levar a um aumento substancial no cultivo do gergelim, que pode ser plantado com uma janela maior. O Lucas também destacando esse cenário, comentando também sobre as questões da moratória da soja, sobre taxações sobre exportações, retirada de taxas para as importações, muitos assuntos importantes abordados pelo Lucas Beber, presidente da ProSoja do Mato Grosso, aqui no Realidades da Safra.